nasceu na Parnaíba, né? O meu avô era juiz municipal de uma cidade no Maranhão chamada Itapicuru Mirim, que não tinha acesso a São Luís, não havia estrada para a capital. Então ele foi, a minha avó foi então ter o filho na Parnaíba. Então o Piauí sempre o homenageou muito. E ele gostava muito de ir a Parnaíba, né? Embora ele lá tivesse vivido pouco tempo, ele nasceu lá, né? Nasceu na Ilha Grande de Santa Isabel. Ele tinha orgulho de ser piauiense, né? Ele gostava. Uma pessoa extremamente liberal, né? Uma pessoa muito empolgada com o que ele sempre fez, né? E muito vibrante. E uma pessoa que trazia para dentro de casa o mundo. O destino do meu pai não era ser advogado criminal. Ele foi, como ele mesmo diz, advogado criminal por acaso. Evandro comentava mesmo que se tornou um criminalista sem jamais ter tido uma aula de direito penal na faculdade. A carreira dele, na verdade, começa como jornalista, cobrindo esses casos de júri, e ali ele desenvolveu essa paixão pelo direito criminal. Ele se entusiasmou por aquilo, por aquela cobertura, ele teve a oportunidade de ver os que eram os grandes advogados da época, o velho Evaristo de Moraes, Mário Brunhas Pedreira e outros assim, e ele ficou fascinado por aquilo. Antigamente o júri era a vitrine da advocacia criminal, né? O júri era a tribuna que projetava os advogados. Não tinha televisão, o júri era frequentado pelo povo. Então meu avô dizia que tudo que ele tinha conquistado na vida ele devia ao tribunal do júri, porque foi ali que ele se formou, então foi no júri que ele aprendeu e desenvolveu todas as suas características enquanto advogado. Ele também foi o defensor dos direitos políticos dos presos. Se destacou nisso. Ele no Tribunal de Segurança ele atuou com muita pertinência, foi quem mais tirou gente da cadeia nesse período de ditadura. O tribunal era feito para condenar, ele não era feito para julgar, era feito para condenar. Muito poucos advogados quiseram assumir o encargo de defender perante o Tribunal de Segurança. Por quê? Porque havia um risco enorme. O advogado corria o risco de ser ele denunciado, ser ele preso. Quando há um regime autoritário, quando há uma ditadura, os advogados são imediatamente considerados inimigos. A Ordem dos Advogados assumiu o patrocínio de muitos e designava alguns advogados para fazerem esse trabalho. Eram precursores, né, dessa cultura da advocacia criminal, da defesa dos presos políticos. Cultura de não se cobrar, de se defender de graça, de ser advocacia cívica. Mas foi uma época de muito trabalho para ele, de muito risco, mas que deu a ele, muito jovem, uma notoriedade enorme. Ele foi convidado a integrar a comitiva, né, do presidente João Goulart, do Jango, e quando eles estavam lá na China, o presidente Jânio Quadros renunciou aqui no Brasil. E com isso o papai tinha se ligado muito ao Jango nesse tempo e quando voltou ele queria a colaboração dele. O papai disse, mas eu não sou político, não é meu ramo e tudo. Por isso ele acabou procurador-geral, porque era uma coisa que tinha a ver com a função dele, ser advogado. E ele então ficou na vida pública. Foi depois chefe da Casa Civil, foi para o Ministério das Relações Exteriores, foi ministro do Exterior. Sempre vigilante na defesa do direito. Essa foi sempre uma característica do mestre Evandro. Evandro foi uma das principais figuras nesse momento de resistência pacífica, de convivência entre o governo e o Supremo Tribunal e o Judiciário, marcada, sobretudo, pela série de habeas corpus de adversários políticos do novo regime.
E o Supremo teve um papel muito importante de resistência a isso, pois todos tinham feito um juramento de cumprir a Constituição. E vamos dizer que meu pai e todos os demais ministros, que as decisões nesses casos rumorosos que o tribunal decidiu, sempre foram unânimes. Em 1969, depois do ato institucional número 5, de 13 de dezembro de 68, ele, junto com Hermes Lima e Vitor Nunes Leal, foram cassados. Por que motivo nós fomos cassados? Porque demos habeas corpus a muitos presos políticos, demos, mas de acordo rigoroso com a Constituição e com a lei. Teve uma aposentadoria compulsória por um ato de violência, né, arbitrário da Revolução. Aí ele entrou numa grande depressão, ele ficou sem trabalhar 2 anos, pelo menos. Ele, que era um homem empolgado e gostava, ficou completamente apático. Até que ele recuperou, porque ele acreditava muito nas instituições. Ele achava que o Supremo era um órgão inatingível. Foi um grande juiz. Na área penal, sobretudo, ele é responsável por uma jurisprudência marcantemente democrática, libertária e generosa. E ele foi conselheiro federal pelo estado do Piauí durante muitos anos, durante muitos mandatos. O Evan todo mês comparecia às reuniões da ordem. E eu digo porque, como eu era muito amigo do Evandro, muito, eu era, por assim dizer, em matéria criminal, eu era aluno dele, eu aprendia muito com ele. E eu explorava o Evandro nesses conhecimentos. A atuação do papai na ordem, que vinha desde da época, desde 1940, tinha esse viés. Isso que eu falei sobre o problema ético dos advogados, ele estava sempre muito atento e dizia: é preciso que a ordem veja duas coisas. Uma, a questão da deontologia, da necessidade dos advogados aprenderem, e segundo, a mercantilização da advocacia, que era outra coisa que ele via com muito maus olhos. Título da Medalha Rui Barbosa é um título periodicamente concedido pela Ordem dos Advogados, por quórum qualificado do Conselho Federal, e que vale realmente como a consagração pela própria classe dos seus grandes advogados. Ninguém, na sua geração, poderia criticar esta escolha de Evandro. Quando o presidente da ordem e o presidente da ABI resolveram formular como cidadãos o pedido de impeachment do então presidente da República, era natural que eles escolhessem uma pessoa de dentro da casa. E como ele diz, eu, por ser o mais velho, o decano, eu tive essa aventura de participar de um processo, que é uma raridade na carreira de um advogado, você participar do julgamento de um presidente em exercício. No final da minha carreira, Deus me dá a graça de falar das culminâncias desta tribuna para exprimir os sentimentos da sociedade civil num pleito raro e singular, que visa a destituição da maior autoridade do país, o próprio presidente da República. Honra-nos sobremodo o mandato conferido pelos denunciantes Barbosa Lima Sobrinho, membro da Academia Brasileira de Letras, presidente da Associação Brasileira de Imprensa, e de Marcelo Lavener Machado, presidente da Ordem dos Advogados do Brasil. Foi interpelado, mas agora, já velho, virou a casaca para ser advogado de acusação, e ele disse: não, aqui estou na defesa.
a defesa da dignidade e da moralidade pública. Eu ali não me considero advogado de acusação, eu era advogado do Brasil, do país, não é isso? Do povo brasileiro. Ele sempre foi defensor da liberdade e das liberdades públicas, né? Tanto que ele detestava passarinho na gaiola, ele tinha horror de passarinho na gaiola, né? Ele não gostava de ver o bicho preso. Era um privilégio ser cliente dele, porque ele abraçava a causa. E a primeira suposição do meu pai era na bondade das pessoas. Era muito contra a pena de prisão como forma de reinserção da pessoa na vida. Ele mostrava o despropósito que era. Você quer ressocializar uma pessoa e coloca ela numa jaula. Ele sempre acreditou que o direito penal deve ser aplicado como última medida. Então ele sempre foi um defensor ferrenho das penas alternativas, né? Que se buscassem outras formas de se penalizar, de se responsabilizar a pessoa que tinha cometido um ilícito, né? Me orgulho muito de ser um dos pioneiros no Brasil pela abolição da pena de prisão como método penal. Era assim um homem da liberdade e da defesa da liberdade, fossem quais fossem as pessoas, a ideologia e as acusações em causa. Foi modelo de homem público, modelo de cidadão e um dos mais perfeitos advogados que o país conheceu. Do defensor da liberdade, né? O defensor das liberdades públicas, né? É um liberal, né? Um liberal e um liberal. Um exemplo de avô, de pessoa e de advogado. Para mim ele é um guia, é um exemplo, é uma coisa que é uma pessoa inesquecível e que faz uma imensa falta. Definir, Evandro diz em cima de três palavras, advogado, advogado, advogado. Evandro Lins e Silva foi um fiel e autêntico defensor da liberdade, tanto na militância profissional como na defesa do fim do regime militar. Filho ilustre do estado do Piauí, sua paixão pelo direito de defesa fez com que a cidade de Parnaíba fosse conhecida nas mais altas tribunas deste país. Para Evandro Lins e Silva, cessear e prender eram exceções extremas, pois a lei deveria assegurar o direito de ser livre. Tribuno dos Direitos e Liberdades do Povo, mestre Evandro é personagem ilustre dos principais acontecimentos de nossa acidentada história republicana, razão porque já se tornara imortal, mesmo antes de seu merecido ingresso na Academia Brasileira de Letras.